Estamos de volta com o nosso trabalho de modelagem da bermuda a cargo. Eu já estou aqui com a parte costas da bermudinha, tá vendo? Hoje nós estamos acompanhados aí com nossas cigarras, que estão comemorando a chegada do calor intenso aqui no Rio de Janeiro. Mas a bermudinha é simples, três passantes, dois bolsos chapados, nada demais, e a continuação do bolsinho cargo aqui do lado. Com isso a gente conclui. Como eu falei, eu mostraria hoje a parte desse vídeo a modelagem da parte frente. Aqui ficou a parte da frente já com a bainha virada, ó, com o complemento da bainha. Aqui também já com a parte de costura, ou seja, esse bolso vai ficar nessa posição. Aí nós vamos ter a parte do revel, que é esse aqui, ó, onde a costura está aqui, o fio dele está aqui. Nós vamos utilizar duas partes dessa, fazer essa costura aqui, fechando, ó. É, ou seja, eu vou pegar a costura aqui por dentro, ó. Vou costurar aqui, virei, e depois vou fazer o complemento da costura na frente, para eu ficar com essa parte aqui solta, fazendo o bolso falso que a gente precisa. Em seguida entra a vista por trás, ó, fazendo o complemento da calça. Aqui. Tem uns piquezinhos de encaixe que eu já marquei aqui e aqui. Depois é só alinhar pelos piques e ele vai dar certinho aqui. Também são duas peças dessa, direita e esquerda. E para completar, tem a nossa limpeza, para fazer o acabamento dessa virada aqui. Ele vai, não entra com costura, ou seja, ela é dobrada, né? Vou fazer ela inteira. Ela vem aqui na dobra e já faz o acertozinho aqui. Está casando direitinho, está escorregando aqui no quadro. Ok? Uma das coisas que eu quero... avisar é porque teve um aluno ou amigos que compartilham aí desse vídeo que eu estou fazendo, né? Então ela me informou a respeito do movimento da filmagem, que às vezes eu faço um movimento brusco, né? A pessoa que filma, meu cameraman, na verdade meu cameraman nada mais é do que uma câmera fixa na minha cabeça, então ela acompanha o meu olhar. Então o que que acontece? Os meus movimentos de cabeça acabam ficando bruscos porque eu estou desenhando e aí dá aquele movimento rápido de imagem. Eu vou tentar diminuir o movimento da cabeça hoje, nessa apresentação aqui. Aí depois vocês avisem se melhorou, se continua a mesma coisa. A princípio eu vou tentar fazer o mínimo de movimento na cabeça possível, tá? Bom, entendido aqui essa parte, vamos modelar a parte costas. Já estou de posse aqui da minha base 40, a parte costas. Ela tem uma... pence pequena, já tem a marcação do bolso e a marcação do fio. De muito usar, ela acabou quebrando um pedacinho aqui. Mas isso aí eu completo no desenho, não é problema nenhum, tá? Então vamos lá, vamos reproduzir aqui a parte costas. Vou fazer em preto primeiro. E depois eu vou mudar de cor à medida que a gente for modelando. Estou fazendo as marcações todas aqui, tá vendo? Da pence. Vem agora para a lateral. Marca a posição do fio. E fecho entre pernas aqui, ó. É mais ou menos esse aqui, não vai fazer muita diferença. Vou marcar o ápice da pence e vou marcar os dois pontinhos aqui do bolso. O Rio está fazendo um calor terrível. Qualquer movimento que você faça, a gente começa a transpirar aqui.
Você vai ver um pouco de brilho aí, mas é o calor intenso que está fazendo aqui. Então aqui, vamos marcar pence. Na verdade, essa pence quase ela vai sumir, ela não, nem vai aparecer muito, tá? E o próximo passo aqui é a gente rebaixar em 6 centímetros, como nós fizemos na frente, a parte de costas. Então tá aqui o 6, ó. Tá aqui. Colei um pedacinho que é exatamente a posição do fio, tá? E isso aí a gente não pode deixar de marcar, que é importantíssimo. Então vamos lá, ó. Fio, vou tentar não mexer muito rápido a cabeça até a parte de baixo. Isso, aqui, fiz, tracei o fio. Fio traçado. Pego a base de novo e já aproveito o próprio desenho aqui da minha base para fazer o rebaixamento. Hoje eu estou fazendo no horário mais tarde, porque eu estou com muita obra aqui em volta. Então os barulhos das máquinas aqui estão construindo um prédio aqui no fundo nos fundos da casa. E o barulho está muito intenso, então fica difícil fazer qualquer tipo de gravação que não saia, acaba saindo muito ruído, muito, e atrapalhando a explicação. Então eu resolvi fazer hoje, tentar fazer hoje à tarde. Vocês vão ver um certo brilho aí na reprodução, mas é em função das lâmpadas que estão acesas. Feito o rebaixamento. Bom, já sabemos que isso aqui a gente vai eliminar, né? A gente vai cortar. A bermuda começa daqui para baixo. E ela vai ter daqui para baixo 39 centímetros, como foi o caso da parte frente, né? Marquei 39 aqui. E vamos traçar uma perpendicular pelo fio, ó. A barra, ela é sempre perpendicular ao fio. Eu apoio com outro esquadro e já traço. Acho que esse esquadro vai ficar pequeno. Vou usar aqui a régua de novo, que ela já me dá, ela vai me dar um pouquinho mais de amplitude para prolongar, fazer aquele prolongamento que nós fizemos na parte frente. A barra, eu já aproveito a grossura da minha régua, que são 3 centímetros, e já faço também, ó. Vamos ser práticos no nosso trabalho, então a gente já aproveita a largura da régua, você tem um padrão que são 3 centímetros, já utiliza esse padrão para fazer a tua barra, se quiser fazê-la com 3. Se quiser ela fazer diferente, aí é com você. Vamos esquadrar aqui, tornar isso aqui um pouquinho mais suave, ó. Tá? Aqui. Depois a gente quebra um pouquinho essa curva aqui. E aqui a mesma coisa. Vamos igualar até chegar aquele ponto ali, ó. Esse corte aqui, ele normalmente ele vai reverter para dentro, porque apesar de que eu fiz esquadrado, então ele vai ficar reto, nem precisa, ele vai ser esquadrado mesmo, tá?
Quando ele é inclinado é que dá problema, mas como eu tô fazendo ele quadrado, ele não vai dar problema, basta traçar uma linha reta que vai ficar direitinho. Se for, tivesse nessa inclinação, o que que ia acontecer? Ele ia sair, o desenho ia ficar diferente. Mas como eu estou esquadrando, ele vai ficar certinho. Se fosse esse desenho aqui, a bainha ia ficar, ia abrir. Eu tinha que dobrar e cortar com papel, ele ia me dar um desenho mais ou menos assim, ó, tá? Mas não é o caso aqui porque eu esquadrei. Então fizemos aqui o prolongamento de 39, fizemos o rebaixamento, vamos marcar o que agora? Marcar a limpeza, que nem foi feito na frente, de 6 centímetros. Essa modelagem é bem rápida, não vai demorar muito, porque não tem tanto detalhe quanto na parte da frente. O bolso chapado é um desenho a parte. Nós vamos fazer a modelagem do desenho aqui no quadro. Aí desse desenho a gente tira o gabarito, porque o gabarito facilita na hora de você virar as bordas do bolso. Você faz o gabarito com uma folha, um papel um pouco mais duro, papel cartão, e ele facilita para você fazer a dobradura do tecido e costurar. Então é aconselhável fazer um gabaritozinho para ficar legal. Pronto, tá aqui. Depois é só pegar uma régua curva aqui e complementar. Feita a limpeza, tá aqui. Primeiro molde é o molde da parte costas, o molde 1. Aqui é a parte costas. É isso? Aqui é nosso molde 2, que é a limpeza. O terceiro molde vai ser o bolso. Então vamos desenhar o bolso aqui, trabalhar com dois esquadros, fica mais fácil. Eu apoio o esquadro de 45 na reta que eu marquei ali, tá vendo? Viro o esquadro, pego o outro lado dele, de 45, traço uma reta, deslizo, traço a outra reta, marco uma medida que eu queira aqui do bolso. A gente pode medir, de repente, do tamanho de um celular. Ó. O celular é um bom tamanho. Ó. Então você pode vir aqui, normalmente a pessoa usa o celular e quer colocar o celular no bolso. Então o celular hoje é uma boa medida para você utilizar para fazer o bolso. Para ele não ficar muito curto, nem ficar muito grande. E você pode medir, se o seu celular for daquele tipo grandão, aí fica um pouquinho mais complicado. Se for do tipo do meu, que é mini, que eu não gosto de telefone muito grande, quebra quininho, você pode quebrar quininho direto aqui, ó. Um 45. Aí você já marca o mesmo pontinho aqui, desliza os quadros, já pega o pontinho aqui, vira de novo, ó. E agora eu vou escorregar ele diferente, eu vou escorregar ele para lá, ó. Que eu quero pegar o ângulo de 45 aqui, ó. Quem tiver dificuldade, é só travar o filme, repete, que você vai ver, acompanhar o movimento do esquadro que eu fiz aí. Tirei, tá aí o meu bolso. Começou a orquestra dos cães agora. Olha só que lindo, é um atrás do outro, todos reclamando que estão na hora da saída deles. No bolso a gente faz aquela virada, aquela proteção, para evitar que dê uma puída. Normalmente aqui são 2 centímetros, 2 centímetros e meio, acho que o meu aqui está com 2,5. Né? O que eu vou fazer? Eu vou pegar esse desenho inteiro,
ser essa virada aqui e faça um gabarito, crie um gabarito aqui. E depois do gabarito, eu pego, já risco direto no papel, cresço mais 2,5 cm, mais um pedaço da virada, ou seja, mais um pontilhado aqui, ó. Vou criar um pontilhado aqui para reforçar bem isso aqui, ó. Um pouquinho menor, pode ser com 2 cm só. Então essa virada vai ter 2,5, mais 2, 4,5. Então ela vai abrir 4,5 aqui para cima. Isso para o molde do papel. Para o gabarito não, o gabarito é igual, tá? Exatamente igual. Para eu, na hora de eu virar a parte de costura, eu tenho uma base para fazer isso aí. E esse aqui seria o molde 3, que é o gabarito. 3, vai ter um 3, um 3 e um 3-1, que seria o gabarito. E o 3 seria o molde do bolso. O que, que nós temos então? Para resumir. Temos o molde da calça, parte costas, está aqui, que vem até aqui. Essa parte aqui some, ó. Tá? Nós vamos ter isso aqui. Aqui a gente pega uma curvinha aqui e tira essa quina feia, ó. Desenha de novo, ó. Aqui. Faz uma redesenhada nisso aqui. Tá aí. Feito. Isso aqui também sai. E isso aqui também sai. Luiz, e esse pontinho de pence, que eu faço? Eu posso deixar e fechar a pence normalmente, como eu posso transferir essa medida para cá, ó. Vamos supor que aqui tenha 1 cm. Eu venho aqui, tiro 1 cm aqui também, menos, marco a altura aqui, ó, e tiro essa pontinha aqui. Elimino essa pence. Mas posso deixar também a pence aqui, fecho e pronto. Não vai fazer nada, não vai ter nada demais. Às vezes ela até dá um acabamento melhor do que você tirando aqui. Basicamente, a modelagem costas é essa daqui. Se alguém tiver alguma dúvida, faça um comentário que eu tento explicar o mais rápido possível. No próximo vídeo, eu já vou estar com os moldes prontos e preparando para cortar o tecido. Eu vou trabalhar com uma sarja branca. Essa sarja não é muito pesada, é uma sarja leve. Ela vai dar uma certa mobilidade na bermudinha. Me perguntaram também como é que eu faço essa pulseira de imã. Ela é bem simples, é com velcro. Um imã neodímio que tem aqui. Você consegue aí no mercado ou em imã de geladeira. O neodímio não é de geladeira, porque o neodímio é um imã bem resistente. Ele é bem a força de atração dele é bem forte, comparado a esses comuns de geladeira. E normalmente ele é encontrado em HD de computador velho. É só desmontar o HD e conseguir. Quem tem conhecimento em informática consegue alguns ímãs neodímio. Eles são bons para fazer esse tipo de trabalho. Gente, é isso. Eu agradeço aí novamente pelos novos inscritos. Indiquem o nosso vídeo aí para os seus colegas que querem aprender, para os colegas que querem aprender modelagem e costura. Eu acredito que no próximo vídeo eu estou cortando e no quarto vídeo eu estarei já praticamente iniciando a costura do nosso trabalho, da nossa bermuda. Gostando, não esqueçam de dar um ok aí pra gente. Até o próximo vídeo.